Você não vai acreditar. Que foi? Viu o Alberto hoje? Ah. Nossa, tá gordo assim, Seguro mas. Alto Sul América. Tão fácil que você até esquece que usou. A Sul América trabalha para fazer tudo cada vez mais rápido e claro. Afinal, seguro para resolver os aborrecimentos e não para ser mais um. Se aborrecer, pra quê?